rapaziada, descarrega aí feito com sucesso. Quase mortinho. Ai, botei a mão ali pra tirar, descarregar. Bati os 900 saquinhos. Vamos ver. Meu Deus, a gente chega ao pano do homem. Tu é doido. Bater 900 saquinhos, olha, cara, viradinho. Bater uma carguinha toda de cebola, olha. É pra acabar. Que o cara não vai pra ficar vazio pra carregar, né? Agora se botar lá pro Divino Land. Carregar a cebola lá pra Carlos Barbosa. Não, pro CPN. Do inimigo pra sua carga. Temos aí, tudo envolvido aqui na Vargem, Vargem Grande do Sul, né? Esperando pelo carregamento, carregar amanhã. Michel tá aqui também, vai carregar hoje aí. Cebolinha, bem careta e beco assim, né? Tu é doido, moço. Frentezinho, socado. É o batateiro, coisa arada. O Lili também tá aí, só de tocar e vai carregar amanhã. E vamos fazer um almoço agora. A gente vai carregar a primeira hora da tarde. Primeira hora. Todo safadão. Aí sai a moça, não vai. Que é isso aí? É? Que, tira esse óculos, uma mangaba. Olha uma mangaba. Aí sai um armocinho ou não vai? Seu Zito fez aonde? Michel Zito tá carregado. Ai, por favor. Careta carrada. Esse cara lá só um bando de carga. Só pelo pretinho, velho. Salve galera do mal, coisa arada. Nós temos aí, só pelo carrego amanhã também. Já vai abandonar nós agora. O poeirão da desgraça. Já vai abandonar nós agora. Vai dar. Ó, ficou bem careta o carrado dele. Lado, amarração certa, mariamento. Ei, eu vou embora de carona com ele. Por favor. Um
Marcos Cargueiro, meu lá amanhã seja bom, não seja. Uma carguinha quadradinha. Assim, ó. Padre, quem tem talento é ele. Bom dia então, rapaziada. Estamos aqui na máquina aqui. Os irmãos, coragem. Coragem, o cão covarde. Carregar. Vamos carregar e vamos dar ali daqui a pouco. Espero que também dia sai. Olha o bobzão aqui. Tá no grave. A cobra do bichão. Olha o couro. Olha o diferencinho da altura pra fazer lá. Da roça. Tá pesadinho. Tem outro. Encostou um caminhão ali agora. Hein? Tomara que eu seja o próximo. Pra dar boa. Tamo aí, quase carregado. Mandou a carga, era pra carregar a segunda. Comprar uma batata. Cedo, achei que ia carregar cedo. Agora é só agora, 3 horas da tarde passada. Lá no Divinolândia, daqui lá dá uns 300 km. Tô aí de boinha, hein? Dormi lá. Ou dormi antes, não sei. Tudo vai depender, ó, meu guarda-roupa de roupa suja, cebola. Tem de tudo, menos comida. Vou ver meu ânimo, como é que vai estar, até onde eu vou conseguir tocar. Pra ir pra lá. E aí, vamos tomar a última. Vai recapar. Beleza, rapaziada? E vamos dar. É isso aí, armocinho? Ou não vai? Você desvita fez aonde? Ah. Que isso? Isso aí é pra dar dor de barriga. Full energy. E lá em cima, lá. Cheio de latinha. Ai, ai, ai. Festa foi grande. Que isso? Ah, vou desligar o meu então, né? Tá festa? É? Ai, por favor. Por que tu fez essa cama tão alta, viado? É. Cama tão alta por quê? Quando vem bêbado, só cai. É, vem bêbado. Não gosta de beber? Na frentezinha. Socada. Fechou então, rapaziada. O carro carregado. Agora eles vão amarrar. Também me botar. Tem que acelerar com os dois pés agora. Amanhã meio-dia lá no Carlos Barbosa.
pra acabar. É 3 horas da tarde já. Vamos dar, né? Vou voltar pra chupar gasolina, que nem diz o cabelinho. Tá com a bandeira, Matheus? Ô! Pode jogar no chão aí. Os caras lá da outra vez que eu carreguei lá. Não capricharam no meu foguetinho. Esse vai ficar da hora. Com o caradão. Olha, eu tinha mais vazamento. Eu achei a mangueira estaturada ali. Lá, né? Muito óleo depois, viu? Deixa eu lavar bem isso aí pra botar uma merda. É isso aí, rapaziada. Já vai deixando seu like, se inscreva, compartilha, aquela bobiçaiada toda lá. Vou ficar meio offline. Vou botar pra torar. Tem uma escadinha ali, se quiser? Tem? Tem. Se quiser, né? Só puxar essa. Aí, aqui, ó. Ah, vai só puxar na frente, né, essa porta.